Ah, acertei! Boa, boa, rapaziada. Eu sou o Paulinho e estamos começando mais um videozão aqui pra vocês, certo, mano? E hoje estamos numa pistinha diferente, rapaziada. Dá um close aí, cameraman. Estamos nessa pistinha aqui, né? Mas vem de vez em quando aqui, que fica um pouco afastado de casa ali. Então fica meio na correria pra mim vir pra cá. Eu acabo indo pra outra pistinha que é mais perto de casa, que é a nossa famosa Rua do Grau, né? Só que hoje eu quis treinar numa descida. Essa manobra aqui, rapaziada, que eu tô aprendendo. Na reta você acaba perdendo o equilíbrio demais. E pra treinar, pra acertar ela, pra gente deixar ela perfeita, tem que ser numa descida, né, mano? Então acompanha, certo, rapaziada? Mais uma manobra aqui, né? É, que eu venho aprendendo. Tudo que eu venho aprendendo, eu vou mostrando aqui pra vocês, se tá ligado. Essa manobra, mano, eu não cheguei a gravar o começo dela, quando eu comecei a treinar ela, porque é uma manobra bem difícil. No começo eu achei tipo meio que impossível. Por quê, mano? Essa manobra aqui, rapaziada, eu vou estar com o pé em cima do pé de vela. Meu peso vai estar em cima da bike aqui praticamente. Todo meu peso em cima da bike pra frente, né, mano? Então pra você puxar é difícil. Quem já tentou e sabe, o mochila tá ligado, né, mochila? Você começou a puxar agora, né? Você tá ligado que é difícil pra caramba puxar. Pra caramba, cê é louco. Quem tá aprendendo, quem começar a desenrolar isso aqui, é difícil de aprender, certo, rapaziada? E essa manobra que eu tô aprendendo é aqui. Você travou aqui, puxou, joga essa perna em cima, tira uma mão, rapaziada. Por agora que eu aprendi ela, certo? Quem me acompanha lá no Instagram já viu, eu soltei ela por lá. Não sei se vocês repararam, né, mano? Porque tinha gente me falando que reparou por pequenos detalhes ali, essa do pé, né, mano? Que realmente não parece tanto assim nos vídeos. Se eu soltar uma foto assim no Instagram, poucas pessoas vão ver que é uma manobra nova, porque é difícil de reconhecer, mas seu pé vai estar travado no pé de vela e a perna em cima do guidão, mano. Cara, que controle é esse, mano? O Gabriel está enguiçado ali hoje no treino, hein, mano? Com a montadinha dele, você é louco. Então é isso, mano, acompanha que vocês vão vendo aí como que é a manobra. Eu tô aprendendo ainda, igual eu falei pra vocês, de vez em quando sai, de vez em quando não sai. Então tem que treinar, né, mano? Se não treinar, não sai. Acompanha, rapaziada. Eu quero soltar uma mão pra ficar mais da hora, só que agora eu não travei ela certo. Tem que estar bem retinha, mano. Se ela começar a ir pro lado assim, você tirar uma mão é perigo você cair. Então tem que travar bem certinho, né, Gabriel? Que boa, cara. Vem por aí. Depressivo. Saiu ainda não. Primeira, eu tava treinando aqui, saiu um só, mano. Eu comecei o vídeo e não quer sair mais. Deixa eu ver se sai aí. Não dá porque eu coloquei a perna muito aqui, mano. Acho que tem que colocar mais aqui. Se colocar na ponta do guidão aqui, é perigoso o peso da minha perna virar o guidão assim, é perigoso cair, mano. Mas vou tentar, vai sair. É mal mesmo. Ah, porra, isso é difícil, hein, mano. Mais ou menos, mais ou menos. Tô acertando ela o ponto dela. Eita, porra! Eita, só pra não pagar o domínio, não, Fred. Viado! Que perigo, porra, da porra, viado! Vai ser mandar um quebrão. Rapaz, que susto, mano. Olha o Fred, viado. Olha o manete. Você é louco. Abaixou no alto o bagulho, mano. Sorte que eu voltei. Eita, susto, ah, da porra, imagina, viado. Você vai, viado. Esse freio tá um perigo, mano. Tá um perigo. Gabriel,
Rapaz, dá foda. Mano, eu acho que eu tenho que deixar esse guidão mais reto, mano. Eu coloco a perna aqui, ó, ele faz isso aqui, ó. Aí não dá pra me tirar a mão. O certo é deixar ele bem retinho, mano, mas é difícil. É difícil se acertar um, mano. Saiu quase parando, mas saiu. Ah, acertei. Filha da puta, rapaz. Você acerta o ponto dela, vai embora, mano. Pra isso que eu queria mostrar pra vocês, rapaziada. Agora travou e foi embora, mano. O bagulho é difícil, mas se você achar o ponto, todas as manobras é assim, na verdade, né? Tipo, você acha o ponto dela, você vai embora. Vai, vai. Você tá ali treinando, ah, mano, tá difícil, mas você acha o ponto certo da manobra, a chave do bagulho mesmo, a senha, aí já era, aí você vai embora. Vamos mandar mais uns treinos aqui, vamos ver o que que sai. Tem que pegar lá, mano. Opa, foi muito pulado agora. Beleza demais. Ó, Gabriel. Tá com a senha. Gabriel hoje tá só por Deus, só uma febre. Travei errado. Perdi a senha já, é? Toma, travadinho. Bolinha. Ah, manobrinha difícil, velho. Que bagulho difícil. Ui, acertei mais uma. O que aconteceu? Só chegar. Ai, quebrou a corrente do homem ali atrás, aí é foda. Ai, gramada. Saiu. Cara, aqui sai, tem hora que não sai, rapaziada. O bagulho tem que treinar e se dedicar mais um pouquinho pra sair. Vou mandar mais um, manda mais uns dois pra finalizar. Eu já tô cansado também. Você é louco, ruim de descer e subir, tem que subir toda hora, né? Ó, Gabriel, gramado, quebrado. Oi, Zé. Né? Gabriel, tá só uns poucos toques. Eu vim raspando, soltando aí, você vai tirar minha mão. Ixi! Pega na minha que você não cai, neném. 3, 1, que eu vi, mostra pra ele. Mostra pra ele. Nossa, essa não deu, não. Segura o cara, é forte. É doido, hein? Boa, tem que tentar mais um, tentar mais um. Foi chegar, viado. Eu tava surfando, nem pedalando eu tava. Não tá pegando. Pode ser assim, só, Jô? Sim. Abri. Só tinha quebrado na hora que ele puxou. Esse é capa, hein? Ah! Chega. Meu, já zoou tudo minha bike. O, hã? O ar tá pegando aqui, o piloto tá pegando, mano, no quadro. 02. Vai, oh.
Tá pegando, sapão, não trouxe chave, não trouxe nada. Hoje vai embora, Santos. Rapaziada, no mais é isso então, fechou? Mais um treinão, galera braba, certo? Molecada animou hoje em peso pra mandar um treino, mano. Deixa o like, qualquer dúvida também, deixa aqui nos comentários. Se você manda essa manobra, deixa alguma opinião, deixa alguma dica, na verdade, pra nós aí, né, mano? Vai ajudar pra caramba. Não vou passar umas dicas pra vocês nessa manobra por enquanto, porque eu nem sei, nem desbloqueei ela ainda. É uma manobra bem difícil, igual eu falei pra vocês no começo do vídeo. Então, conforme o tempo aí, eu vou ensinando vocês, se vocês quiserem aprender também. Mas por enquanto, né, a gente não pode ensinar, porque eu nem sei a manobra direito ainda, fechou? Se inscreve no canal, ativa o sino pra não perder nenhum vídeo. Tamo junto, é nóis. E, ah, é, agradecer vocês que me seguem lá no Instagram. Somos 100 mil lá no Instagram. Agora a meta é pegar 100 mil aqui e lançar a placa naquele modelo. Esse é sonho, hein, mano. Tamo junto, é nóis e fui.